Yeah, it's very rare that we are getting invited to a festival like this, as big as this for Sorian, I think. So we're very up high about to join this festival. Yeah, I was surprised about the, especially about the fish. It's magnificent. The freshness of the tuna, I had never seen such fresh tuna before. So I was out with the pictures all day to photographing all the fish. It was outstanding. Also the pineapples, I just tasted it you almost don't have to do anything with it because it's so nice. My father is also a chef in Denmark, and we got a big tradition in my family for making food. So it was natural when I finished junior high that I was following in his lead and became a chef. So it's natural. That's why. I think it's a big step for the Sorian that they can make a festival like this. In Denmark, we never had heard about the Sorian before this, not at gastronomy. Um chef nórdico, ele está a trazer-nos agora novas técnicas, novos produtos, está a trabalhar com muitos produtos também da região, mas de uma maneira que nós não estamos acostumados a trabalhar. Ele tem um menu muito interessante, com três pratos de peixe, depois tem uma sobremesa à base do nosso ananás regional e tem sido uma experiência muito gratificante, não só para nós, chefes e funcionários de cada casa, mas também para os alunos. Para todos os alunos tem sido uma experiência também muito boa, nomeadamente porque a nível de, é sempre uma experiência diferente e é sempre bom para eles estar em contacto com esses chefes. Fala connosco, explica-nos tudo, mostra-nos como é que devemos fazer para não fazermos errado e está sempre a perguntar, está tudo ok, está tudo bem, é muito meigo, muito simpático. E ele tem sido um chefe 5 estrelas, não é por acaso que ele é um chefe de estrela Michelin e os pratos dele estão lindíssimos. Ele tem umas técnicas fantásticas, tem umas ideias, ele é muito inovador, tem várias ideias, coisas que nós pensamos assim, isto não vai dar certo, mas de repente ele faz e nós estamos assim, provamos e, mas isto está espetacular, isto está mesmo muito bom, mas... Não é que ele vai buscar aquelas ideias? Ela é mesmo espetacular, tem sido mesmo muito gratificante. Sim, são os primeiros 10 dias, tem sido uma experiência satisfatória e é sempre uma novidade trabalhar com chefes de outros países e espero que os 10 dias corram com mais lindamente e sempre com aprendizagem. Conseguem ter depois mais responsabilidade durante esses dias, que para eles, como evento também é tão importante, eles ficam com um pouco mais de responsabilidade e as coisas quase sempre resultam bem. Mas o nervosinho continua sempre. Passa pela paixão, uma paixão acima de tudo, em cozinha ou qualquer área, temos que ter paixão, e que é uma área muito dura e de muito sacrifício, e a paixão ajuda um bocadinho. Que a gente consiga os nossos objetivos. Para ser sincera, não tinha uma noção que era assim tão exigente a nível de horários. Temos que abdicar de muitas coisas que gostamos de fazer, por exemplo, para a praia ou festas ou coisas assim. Temos que abdicar disso tudo para podermos estar numa cozinha e sabemos que temos hora de entrar, não temos hora de sair.
que já conhecem bem a origem daqui do Rei dos Queijos, eles sabem que a gente tem sempre muita variedade de produtos açorianos. Os produtos que eles procuram mais é o queijo de São Jorge, que é um queijo mais procurado nos Açores. Mas como também procuram o queijo de São Miguel também, que é um queijo tipo parmesão. Queijo do Faial também é um queijo também procurado por eles também. Há sempre o melhor, já ao longo dos anos, é sempre o melhor queijo de Açores. Apesar do queijo de São Miguel ser um bom queijo, mas o queijo de São Jorge é sempre diferente, que é feito com leite cru, por isso que é um completamente diferente do queijo de São Miguel. A intenção é trazer o vinho Madeira aos Açores, ou seja, vir de uma ilha até outra, e neste caso são os meus vinhos, não é, Barbeito, mas acima de tudo explicar às pessoas o processo do vinho Madeira, desde a vinha até ao engarrafamento. Ora bem, eu vou, portanto, são 15 vinhos no total e dividi em 3 grupos. O primeiro grupo com 3 vinhos são, digamos, amostras de pipas, de cascos, do vinho no seu princípio. Ou seja, os vinhos antes de iniciarem o envelhecimento. O vinho Madeira é um vinho essencialmente de grande envelhecimento e, portanto, vou mostrar às pessoas como é que o vinho está no seu princípio, no seu início. Depois vou apresentar um vinho, vinho já com mais alguma idade, com uma média de 10 anos, mas um vinho de cada casta, porque o vinho Madeira está sempre associado, aliás, digamos que está um pouco amarrado às castas. Então, no último grupo, já vou apresentar alguns vinhos mais complexos e todos com mínimos de idade. O mais jovem tem 18 anos, que é de 1996, portanto vai fazer agora 19. E o mais antigo é de 1875. E assim as pessoas vão ter a oportunidade de, ao mesmo tempo que vão aprender, também vão ter prazer de provar vinhos, como neste caso, que é um vinho único, que nem comercializamos, mas que eu trouxe do garrafão para fazermos esta prova. You know, I'm not, okay, I'm Belgian, but I'm married with a Portuguese, so my fridge is always full of Portuguese sparkling wines. Because they're refreshing, it's nice. You can drink your sparkling wine every moment of the day, no problem. And I always have a nice Madeira wines, I always have some wines from Douro also. Barrada, Dau, I got everything in the fridge, you know, in the cellar. But I'm kind of an ambassador of Portuguese wine, so I like it. I like to show off to my friends who are coming from all over. See, this is what Portugal can do, and they're like, wow, they don't know. So you have a big treasure, a hidden treasure, and people need to know this. And if you focus on the basic product, you can go the big Anglo-Saxon way of thinking, and then you go to look for a certain type of wine. There's so many wines, you know. And this is fantastic in Portugal. You have this big diversity in a small country. You have all these different grape varieties with all different expressions from different terroirs, from the north to the south. It's amazing, you know. So I think in Portugal you can find a lot of fun wines, you know, to pair with international dishes also, like we're doing today. So I put for the third wine, the third dish, I put the Douro wine, but not the ones from the Upper Douro, you know, more common Douro wine, a lot of flavors, very aromatic, you know, fresh, only 13 degrees of alcohol, so a wine you can drink a lot of, always important. And if you serve it a bit cool, it goes very, very well with the fish dish. So it doesn't have to be red wine always with, you know, with meat. You can put the red wine also with fish if you serve it cool. Bit of from the Açorean and a little bit of Denmark and yeah, a small piece of French. We're starting with it's a little bit Japanese. Also, it's rare tuna with some basil, fresh basil,
and a tea, green tea, made with lemongrass and lemon leaves. The second course is a picado with grilled tomatoes, olive sheets, and a foam of olive oil. The next course is forkbeard with chorizo, local chorizo sausage, and pimiento tear. The next course is a head course. It's pork with some soy and some yuzu, local yuzu, and brown butter. The cheese St. John in small pieces with hazelnuts and mushrooms. And the last course is passion fruit with tangerine liquor and meringues. And of course, pineapple. Try to match all Portuguese wines. So the first one is from Barrada. It's wine made with Barca and Bicol. Typical grape varieties from Barrada. We went to the Azores, Arinto from Azores. Nothing to see with Arinto from the continent. So it's got a peppery nose. For this we serve a red wine from Douro, because this is an easygoing wine. It's a wine for every day. So I went to look for a classical Portuguese grape region, in fact, Douro, with the Touriga Nacional, but totally different than Enduro. We went to back to Barrada with a single grape variety wine from a single vineyard. It's a 100% Bicol. And for all this passion in a plate, I went to look for something from another passionate island, the Madeira. This is a Malvasia, 20-year-old from Barbados. I think this is going to be a marriage made in heaven. Me too. Very kind and helpfulness. So they are top students of this policy. I think it's very rare. Yeah, when they have a dream, they just have to follow it, and of course they have to work hard. But in the end, if you got a dream, just follow it. Este festival é espetacular. Eu acho que é trabalho fenomenal trazer os chefs aqui. E depois os chefes já passam a ser embaixadores dos Açores, para onde eles vão, aonde eles estão. E olha, só vou dizer, eu agarrei no link deste festival e reencaminhei para o presidente do Governo Regional da Madeira, o Dr. Miguel Albuquerque, que é meu amigo, e disse assim: olha, devemos fazer uma coisa destas aqui. Portanto, acho que está tudo dito, de facto é espetacular.